fazendo, tá ligado? Porque na verdade isso aqui é um problema. Tanto é que o que eu vi ele fazendo, vou até parar um pouquinho. Ele tá pegando essa parte aqui todinha. A água de novo, a enxurrada de novo, vai levar tudo para baixo. Porque ali, naquela parte ali da como é? Essa parte aqui de baixo, que é o final do calçamento, já tá um oco da porra. Aí até para subir de moto ou de carro aqui é um problema, né? Então essa região aqui, ó, eu tô até apontando, tô gravando, tô apontando. Nessa região aqui, certo? Tem um buraco. Eles estão tapeando, colocando justamente o quê? A terra que vai afundar, não vai nem soterrar, vai afundar temporariamente. Pior. Ele recolhe a areia lá. Pra quê? Pega daqui, tá soterrando ali. Sobe. Ali. Eu acho que ia puxar essa tapera. É tu que quer trabalhar com uma coisa dessa? É. Eu tinha por raiva de um. Eu jogo o carro dele e puxa o carro, o moto já ficou dentro. Ih, não faz nada. Legal ali dentro da casa. Mata a muriçoca, né? É porque ele é um próprio repelente, né? Como é que chama? De laranja. É uma mistura de laranja com. Cachorro. Aí vai.
Ninguém vai espalhar assim, né? Uhum. Tá ligado, velho? Deve ser tão desse, mas tá puto. Pior que é. É isso, era isso que eu tava imaginando. Ele vai colocar isso daqui pra lá. É, eu pensei que ele ia vir e ia vir. Mas vai dar errado. Não. Entender a.